Silêncio no estúdio. Diretor, tá no jeito aí? E salve, salve a todos, sejam bem-vindos ao primeiro Gordo Show aqui do negócio. Hoje a gente vai falar aqui com um cara que é muito interessante. Diz a lenda que ele foi o primeiro EK level 200, o primeiro level 300, primeiro level 400... E não foi o primeiro a usar bot. E aí a gente vai fazer aqui o negócio. De início eu tenho uma reflexão. Pra você que acompanha o Tibia, pra você que gosta das coisas que acontecem, não sabe o que tá acontecendo na sua vida. A gente vai ler aqui um negócio muito interessante. Mandado por Eu Leio no Final. Acompanha comigo. Reflexão do dia. Minha vida é igual a porta 999. Tantos anos acumulando experiência, pra no fim ser a mesma decepção de sempre. Enviado por Tortocraft. Um abraço aí pra você, Tortocraft. Tão torto quanto o negócio que você mandou aqui. Mas pra gente começar aqui, a gente tem, no último vídeo, falaram pra gente trazer uma plateia, trazer um pessoal pra interagir. Ô, produção, por favor, acenda a luz pra gente da plateia aí, que é muita gente aqui. Ô, pessoal, só pra vocês terem uma noção. Grita aí, pessoal, vamos lá. Olha só que animação. Então agora eu recebo aqui com muito orgulho, com muita tesão na argola, Carlos Locatelli. Ei, vamos bater pau todo mundo agora. Levanta pra receber aqui, a câmera não pega agora. Aqui, ó. Aí, a dancinha, a dancinha. Ó, tá... Maravilha, viu? Como que você tá? Esses dias eu me deparei com um negócio no Facebook rolando de um pessoal dizendo quem era mais importante na história do personagem Lorde Paulistinha. Existe aí uma grande treta de quem muita gente gosta, outros criticam você pra caramba. Ah, não fez nada, não sabe, eu só configurava o bot, é um lixo, é gordo. Tem um monte de ofensa, calma aí, vou falar um monte ainda. Aí você pega e analisa a situação, porque é assim... Lá no debate estava acontecendo o seguinte, tinha um carinha falando que... Não, porque era bom na época do Marco, o Lorde Paulistinha. A gente sabe, tanto você disse, quanto na própria entrevista do Maurício, ele disse que o Marco apenas criou o personagem. Eu nem conheci. Não conheceu? Não. Eu não sei, eu acho, tô dizendo eu aqui, como o próprio Marco disse nesse debate que estava dizendo lá, que eu ia falar o que eu queria. Só para avisar vocês que eu não disse na entrevista com o Carlos, eu não disse o que eu quis, nem com a entrevista com o Maurício. Eu disse o que eu quis ou a entrevista foi o que você quis? Não. Foi o que você... A sua história, né? Assim como a história do Maurício também foi assim, e a revelação, aparentemente o cara que criticou o negócio lá nem sabe o que estava acontecendo. Para deixar bem claro, eu acho que o Marco tem um negocinho dentro dele, porque Paulistinha é dele que vem, né, o nome. Porque era Lan House Paulista. Eu creio que a criação do nome, sim, porque na época não tinha troca de nome, né? Não tinha. Então veio dele. Veio dele, ficou, e não foi ele que levou o personagem a ser conhecido. Não. Foi o Felipe, o Maurício, depois você. Também não. Também não. O Felipe e o Maurício, não. Foi você. Na época era conhecido o Warlock Crusader, era conhecido a Bubble, era conhecido outros nomes. Eternal. O Lorde Paulistinha era apenas o top de Lera. Eu era o Luke Luke de outro mundo, mesmo level que ele na época, não era conhecido também. Top mundo na época não era conhecido. Conhecido, certo. Ele passou a ser quando tornou-se top mundial, né? E ele era level o que lá em Elera, quando ele era top? 170 e pouco. Ah, era antes de 200 antes ainda. Antes de 200. Então foi você que colocou ele no 200? Eu coloquei no 200, no 300, 400. Até o 300 foi eu, do 300 ao 400 foi o bot. Foi o bot, assumidamente. Daí em diante foi. E isso é fato também, muita gente ficou conhecendo o Lorde Paulistinha quando estava com você. Seja por uso de bot, ou seja por causa das tretas que você era envolvido. É, no mundo de Elera, ele era conhecido como top por todos que jogavam em Elera. Uhum. Né? Eu jogava em Libera com o Luke Luke, que eu criei, certo, desde o início, meu filho e tal, brincando com ele. Eu tinha Lan House na época, meu filho jogava, daí ele parou de jogar e eu fiquei jogando no personagem. Ele pichotinho, 8 anos, 9 anos, pessoal do México... Me deu Hunted, eu peguei e parei de jogar. Tava, não tinha troca de mundo, não podia fazer nada. Não tinha pra onde correr, né? Saía do DP, tinha 10 pra te matar, ou queria levar o que você tinha, dar isso, dar aquilo, se não morre, você dava, no outro dia vizinha queria mais coisa, se não morria. Aí o Maurício era meu amigo, assim, de bater papo no na época, naquele programa de voz, eu nem lembro o nome, mas... Não era o TS? TS. O TS? É. Aí o Maurício chamou, vem jogar aqui e tal. Eu peguei e criei um personagem lá. Criei um personagem, um Knight, e fui caçar. Caçar Rot, caçar Rato, caçar... Aí tava no level 50 e pouco, uhum, quando surgiu uma guerra.
E ele falou, sai do nosso clã porque surgiu guerra e eles vão te matar. Eu falei, ah, pô, se for pra mim pegar e vir pra cá jogar também e ter que ficar PZ, eu não quero jogar mais. Desisti, desanimei, né? Aí ele pegou e falou, não, faz isso, vamos. Fica no DP até passar a guerra e tal. Daí depois ele veio e eu não saí, não fui pra DP nada. Fiquei lá caçando meus hot lá, caçando as porcarias lá. Aí ele chegou e falou, olha, vamos perder a guerra. Vamos perder a guerra e vou parar. Daí eu peguei e comecei a comprar os char do clã inimigo lá do. Não é, é da guild, né? Clã eu jogo hoje. Aí comecei a comprar os mage, comprei Knight, comprei os char deles e acabou a guerra. Na época acabou a guerra. Aí depois de uma época, pra você ter ideia, esse Marcos eu nem conhecia, ele fiquei conhecendo através de vocês, Ah, é? O Maurício, nem o Felipe, que eram os dois que era o dono, Maurício e Felipe, não tinha nada a ver com o Sim, é Marcos. os dois que jogavam desde o início, né? É, daí o Felipe já tinha parado de jogar há muito tempo, tava trabalhando. O Maurício chegou em mim e falou: Carlos, ó, vou parar e tal. E é o seguinte, tô com um problema de saúde familiar, né? Tô precisando de uma grana. No fim, eu emprestei a grana pra ele. No fim, ele abandonou o share e falou: pega pra você. Foi isso que aconteceu. Queria me pagar, falei: não, não precisa pagar, deixa pra lá. E ficou nisso. Entendeu? Aí fiquei jogando. Joguei muitos anos, 3, 4, 5 anos naquele personagem. Foi tempo Na ainda, né? mão, na época não tinha hotkey, não tinha porcaria nenhuma. Nem almoçava e jantava em cima do computador. Aí no level 300 apareceu o Vitor em casa com o computador debaixo do braço. Em vez dele com o laptop, ainda foi com o computador de mesa. Chegou, jogou em cima da mesa, ela falou: me Levou o empresta um PC monitor. inteiro. Não, me empresta um monitor e um teclado. Nossa. Aí foi onde eu conheci o bot. Eu já tava level 300 e pouquinho já. Aí eu falei, que é isso? E catava loot sozinho, tudo foi gente. Coçou. Descansar os dedos, É. né? Aí coloquei lá e aprendi a mexer com bot. Mas nunca abandonei o personagem, não. Sempre chegava o GM, que na época era muita encheção de saco de GM, né? Batia papo com o GM, batia papo do meu jeito, Ficava né? em Meu cima, né? inglês é uma bosta, É. né? Antes Então. de fazer a entrevista, inclusive, tem uma mensagem na tela lá, ó. Tem que dar uma pausa, né? O pessoal respira, Remonta, toma uma água. faz os cortes. Olha. Dura é água, né? O cara me chama para um churrasco, chega aí eu tenho que fazer o churrasco. É, esse dia foi bom, hein? Eu fui o churrasqueiro. O cara Nossa, cara. me chama para entrevista, não põe nem uma cerveja, um vinho, uma pinga. Ô meu, nos 44 anos, tomar água trinca o cabeçote, pô. Só um detalhe que eu ouvi você falando aí. É, no caso da War, você usou uma estratégia boa, né? Vocês estavam perdendo a War, e aí o que foi melhor fazer? Comprar o char dos caras. Eu nunca gostei de guerra, nunca gostei. Eu sempre jogava por diversão, para passar tempo. Certo? Nunca gostei. É, na época, quando meu filho criou o char, se eu soubesse que tinha mundo não PVP, eu tinha entrado, porque meu negócio era brincar, como eu brinco hoje com outros jogos. Então, o que que acontece? Melhor meio era esse. Meu, você tá guerreando porque, porque eu não gosto do Maurício, porra. Ah, o Maurício me matou muitas vezes, Maurício proibia isso, proibia aquilo. Quer vender teu personagem? Ah, eu quero. Quanto você quer? O que eu quero, você não tem pra dar. Quanto você quer? Eu quero 2.000. Dá o número da tua conta. Ah, era Quanto assim? você quer? Quero tanto. Quanto você quer? Quero tanto. Comprei lá 12, 13 share. Sei lá quantos tinha lá, os top deles lá, e acabou a guerra. Quase que o servidor se tornou Carlera, então. É, sei lá. Puta Bernardo. piada bosta também que eu Para, fiz aqui acabou. agora. Aí acabou a guerra. Acabou, larguei os personagens parados. Aí deixei um com outros amigos aqui. Ô, deixa eu jogar nesse personagem. Deixei com eles e diverti um tempão, né? Você tá falando do Maurício, do Felipe. Você se incomoda com a comparação que o pessoal faz com o Lorde Paulistinha na sua mão ou antes de você? Não, de maneira alguma. Eu nunca escondi de ninguém, pô. Nunca. Ah, eu criei o personagem, eu comecei do zero, de maneira alguma. Nunca tive essa nem ambição, nem essa pretensão. O que era mais interessante para você no jogo? Mais interessante era pegar level. Você Pegar queria level. ser o top mesmo? Essa era a pegada? Desde quando eu comecei, eu queria ser o top, desde que não acabasse a UH, né? Que eu queria ser um Kina, um Knight, eu queria ter um Knight onde seria imortal. Que se a UH continuasse, ele seria É. imortal. Uma UH enchia a vida inteira, jamais podia vir os mexicanos tudo lá,
que costumava me dar, me matar aqui. Mas os cios ainda ajudando? Ficava só realando só. Então, até ali era bom. Quando virou, em vez de o H, a mana, né, aquele... Pote. O pote lá, desanimei, ficou chato. Foi onde eu parei de jogar, comecei a viajar e... É quando mudou o H, você já perdeu o tesão pelo jogo. No fim, o TBBR pediu a entrevista, eu falei, ó, só que é o seguinte, se perguntar, eu vou responder, tá? O quê? Usa bot? Usei. Não. Não foi eu que criei. E assim por diante. Você se arrepende dessa entrevista? Não. Porque aparentemente foi a partir dali que aconteceu, né? Não, ao contrário. É, pra quem é apaixonado em jogo, fala, putz, mas eu não é isso que eu queria ouvir. Pra mim foi máximo ter parado de jogar e ter perdido o personagem, porque eu ficava louco pra voltar pro computador e tal. É um motivo pra parar, né? Eu fiquei 6 anos parado, dia de Natal, dia de passagem de ano. Tocar o telefone, 11 e pouco da noite, ó, tem um boss lá, vem bem blocar. Nossa. Pra gente. Família, tudo, separar e lá, sentar no computador. Caramba. Entendeu? Então, no final, foi a melhor coisa que aconteceu, porque eu não ia conseguir parar. É, quando vai ao extremo que a gente aproveita a situação. Eu ia me acostumar com a porcaria do pote e ia acabar, né, continuando brincando aqui, caçando lá, mudando de mundo, porque daí veio a troca de mundo, né? Troca de nome e tudo mais. É, troca de nome. E você tá falando que ficava muito em cima do computador. Como que era o seu tempo? Como que você dividia o seu tempo? Não tinha divisão. Entre o Tibia e outra coisa? Trabalho, família, como que era? Não tinha divisão, era só Tibia. Era só Tibia? Só Tibia. Saía do computador pra tomar um banho. Ah, então tomava banho. Às vezes. Às vezes. Pra comer em cima do computador, ainda mais depois do bot, né? Ficava em cima ali, só empurrava o computador, comia ali na mesa. Tinha 3 computadores. Nossa. O principal, que é o Lord Paulistinho, e 2 laptops do lado, com 3, 4 bots fazendo dinheiro. Quantos personagens você chegou a ter? 30. 30? Acho que foi 30. Tem uma lista. 30 assim. Conta? Tem uma lista impressa. Acho que eu passei pro Giovanni a lista. E você tem algum desses personagens ainda? Nenhum, dei todos. Nenhum? Dei todos. Deu? Dei. O Lorde Paulistinha nunca tentaram comprar quando existia? Tentaram sim. Qual foi a proposta boa que fizeram? É, na época, tipo assim, dava pra comprar um carro aí, um Popular Zero, 40 mil reais fosse hoje. É mesmo? Não. E você não quis vender? Não, ainda brinquei com o cara ainda. Falei, se você quiser um dia ter um personagem nesse level, você vai ter que jogar muito ou pôr o bot pra trabalhar, que agora tem bot, né? Na época não tinha. É. O meu você não vai levar, não. Brincando, zoando, né? Não quis vender, não. Foi depois do Tibia que você começou a dar umas caminhadas na sua vida? Que hoje em dia você mexe com um caminhão. É, não, na época... Fica parando nas estradas, acaba com a gasolina. Não. Fico travado em casa, não consigo sair de casa, não tem leite, papel higiênico, limpei a bunda com jornal. Aí, tudo por causa de vocês. Faz manifestação, né? Faz. Antes do Tibia, eu trabalhava com diversões eletrônicas. Eu tinha uma empresa de diversões eletrônicas. Certo. O que é diversões eletrônicas? Porque vibrador é eletrônico. É, e é uma diversão mas também. Mas é diversão eletrônica para adulto, né? Ah, e como que eram as outras diversões? Infantil, tem que explicar, que tem gente que não vai saber. Infantil é chupeta eletrônica. É chupeta. O fliperama, máquinas. As máquinas do fliperama. É, na época eu comecei, quando eu comecei era a época do, não sei se vocês recordam, Shinobi. Cara, tinha tanto joguinho bom, Street Fighter já. Street Fighter, né? Mortal Kombat. Depois veio os flipper, comprei aqueles flipper, aqueles de bolinha. Uhum. Aí depois veio as coisinhas que chegou a dar muito dinheiro, que eram as máquinas de pegar ursinho de pelúcia, os caça-níquel. Que não pega, né? Pega. É programado pra não pegar aquela não, bosta. Não, são programados pra pegar. Não é possível. A cada 20, 25, 30 tentativas, uma é programada pra pegar. Ah, então ela tem uma programação pra não pegar. Então, tem uma programação pra pegar. Então eu já vi que o negócio desce. Que não pegar é normal. Aí ele sobe, aqui em cima ele fecha. É. Aí você programa ele, depende o teu... A tua ganância, né, do proprietário da máquina. Olha aí, ó. Aí você programa ela pra fechar ali, tipo, cada 20 tentativas, uma vez ela vai fechar forte. E mesmo assim, se a pessoa for ruim de mira, a hora que vai fechar forte, se ele errar ou pega, e pegar, tipo, do lado, não vai pegar. Então vai 60 vezes pra sair um. Nossa. Exemplo. Isso depois do Tibia? Não. Antes do Tibia. Antes. Então você já programava alguma coisa pra sua vida aí. Eu trabalhava com máquinas. Já tá, isso. Já. Daí veio os caçamentos. Foi pra máquina pro Tibia também, entendi. De dinheiro. É. Hoje em dia, o que é o Tibia pra você? Apenas uma lembrança da época que você jogava? Porque tempo não tem mais. Bot não tem mais. Personagem não tem mais. Não, se eu tivesse tempo ainda, se eu tivesse tempo, que hoje o problema é tempo, eu jogaria Tibia no retrô.
Que não tá certo. Muito retrô, mas tá bom. É, né? Mas seria uma coisa mais da minha época, né? Uma coisa mais... Sei lá, pra mim era legal. Hoje é muita informação. É muita coisa. Hoje é muita coisa, esse negócio de hotkey. Eu nunca fui também um especialista no jogo, de fazer aquelas quests, aquelas... Eu sempre seguia os outros, que é os mais inteligentes da guild, né? Uhum. Ó, vem blocar. Eu ia blocar e eles, ó, faz isso, faz aquilo. Eu nunca falei bem inglês, nunca soube interpretar legal aquelas quests. Eu fazia todas, mas sempre seguindo os caras. Nunca ninguém com o meu personagem, como o pessoal fala. Uhum. Sempre tinha o pessoal que... Os mage, os paladino, e eu ia só blocando com outros skins fortes que tinha também. A maioria meu também, que tava na mão de amigos, que eu comprei e deixei na mão de amigos. E se eu tivesse tempo, eu voltaria a jogar, mas o retrô. Ou então, se desanimasse, eu jogo hoje. Eu jogo PUBG, que é de tirinho, legal. Passa tempo, é rápido. Uhum. Jogo o Clash Royale. Né, o Clash Royale, eu tô ali entre os top 200. É que eu gosto de jogar mesmo. Eu gosto do tempo que eu tenho à toa. Eu gosto de estar ali brincando com alguma coisa. Ainda continua na parte dos games ainda. Em outra coisa, mas tá. É, agora não é explorando, né? Jogando só. Como que funcionava a administração da guild quando você tava? Você que era o líder, tinha outras vozes ativas, você só entrava com os personagens? Não, na realidade eu era colocado como líder. Mas na decisão não saía só de você. As vozes ativas eram os vice-líder. 4, 5 ali que brigavam entre eles, ficava um quer que faz isso, outro quer que faz aquilo. Um gostava de matar, o outro já não gostava, o outro gostava de matar quem gostava de matar e... Ficava entre eles. Mas você decidia alguma coisa? Chegava até você pra decidir algumas coisas? É, eles achavam que sim, a última voz era minha. Tipo, ó, ele fez isso, ele fez aquilo. Eu chegava e falava, ó, tá errado, faz isso. Daí todos eles escutavam e viviam em harmonia. O Duque mais arrumava dor de cabeça ou ajudava? O Duque era brigão. O Duque só gostava de matar, não podia ver gente nova no server que queria ir lá e matar e pegar loot da Hunted. O Duque era terrível. Agora a gente vai fazer o seguinte, ô Bruno, quer dar uma pausa aí? Você falou que a sua rotina era toda mudada por causa do Tibia. E na hora de... com a mulher? Como que fazia? Então, né? Nossa, olha aí, hein? Terrível, né? Nossa. A pergunta é... íntima mesmo, hein? É. Pô, tinha que dormir e fazer um sexo, né? Como tinha que comer em cima do computador ali, mas... Mas você dava pra fazer sexo em cima do computador? Não, era em cima da cama, né, pô? Rebentava em cima do computador mesmo? Mas punha o som alto. Se o GM chegasse, saia correndo. Calma, eu tenho imaginação, tem coisa que você calma. O que me salvou foi a estamina. Não, pera aí. Você não vai estar aqui, não. Eu vou levantar, me permita, por favor. Você não vai estar aqui, ó. Ô, mulher, pera um pouquinho aqui. Não, não pedia pra esperar, não. Wait, saia correndo. Assim, ó, abandonava. Wait. Abandona. Daí, sai correndo. Na hora que o bot, ou que chegou o GM, você abandona. Não pede licença, não, pô. Mas você não falou que comia em cima do computador? Não, comer o prato, a comida. Você não entendeu. Se você comia comida no computador, pô. Né? É, alimentos mesmo. Com certeza. Não praticava o alto de treino. Depois que chegou a estamina, ficou moleza. Aí dava pra comer. O que ficou moleza? A rola ou... Não, a rola sempre foi firme. Ah, tá. Tem que explicar bem, apesar pessoal. Apesar que agora, nos 44 anos, tá meio moleza. Dá uma desanimada, né? Dá. O pessoal da plateia tem uma pergunta. O diretor, por favor, acenda a luz da plateia, por gentileza. A captação do som deles. Vai, fica mais perto dele. Pera aí, Zé. O Robson. Você falou que sua vida praticamente era Tibia, e como você fazia para sustentar isso na época do Tibia? Você ainda tinha as suas coisas por fora, o pessoal já recebia dinheiro por você? Ou... Na época do Tibia, eu ainda tinha as máquinas de diversões eletrônicas e tinha os funcionários que trabalhavam para mim. Eu só trabalhava um dia por semana. Era um dia por semana para passar e fazer uma... Então você já tinha uma renda sem fazer nada? Já, sempre tive. Aí depois do Tibia que eu comecei a mexer com transporte, com caminhões. E a questão das máquinas, hoje em dia nada. Não, as máquinas eu tive problema uns 2 anos, mais ou menos, depois dos caça-níqueis, quando lançou os caça-níqueis no Brasil. Eu tive problema com a justiça e acabei impetrando uma ação, um mandato de segurança contra o Estado. Ganhei, trabalhei mais 1, 2 anos com esse mandato de segurança contra o Estado, que não podia prender minhas máquinas, uhum. Que eu tinha nota fiscal, todas elas foram importadas com segunda... Tinha toda a documentação para trabalhar. E mesmo assim os delegados queriam dinheiro, que nosso Brasil, infelizmente, 90% da polícia é corrupta.
principalmente a civil, e 90% da militar é honesta. E eu tive muito problema com a polícia. Sou formado em direito e cheguei a conversar com o promotor, com o juiz. Daí a juíza me mandou prender, fiquei 24 horas preso. No fim, acabei desanimando e acabei vendendo todas as máquinas. Ao contrário do Tibia, que eu dei todos os personagens, as máquinas foi muito fácil vender e era lucrativa, né? Era bem material. Eu vendi todas. Então parei. Aí depois comecei no transporte e estou até hoje. A sua frota de personagem então veio com o dinheiro dos fliperama? Sim, na época era. Na época a minha renda era... Dava bem, era então. Máquinas. Dava, dava muito bem. Comprar um personagem de 2000 assim, top. Foi, eu tive 15 anos de máquinas, né, de diversão eletrônica. Foi uma empresa grande. Tinha mais de 200 máquinas espalhadas. Tinha máquina na capital Tocantins, em Palmas. Tinha em Vitória, Espírito Santo, São Paulo capital e no interior, na região toda. Ah, já estava viajando também. Tinha já muita máquina. É, viajava só para fazer instalação e no começo. Depois os funcionários tomavam conta. Uhum. Eu tenho aqui algumas perguntas. Não sei se você entendeu o que eu falei. Eu vou repetir a pergunta, porque nem eu falei. Entendeu? Voltei. Oi, bom dia. Eu tenho aqui algumas perguntas. Obrigado, produção. Eu tenho aqui algumas perguntas que o pessoal mandou via áudio no nosso grupo. Inclusive, nós temos... Para agradecer o pessoal do grupo, tem uma parte aqui do pessoal que está no grupo, que são um grupo dos apoiadores. A gente tem um apoia-se que o pessoal ajuda financeiramente, porque a gente não tem máquina de fliperama nem caminhão para poder levantar dinheiro, entendeu? E não pode mais caçar níquel, né? Senão... Não pode caçar níquel, isso. A gente caça outra coisa. Aí, o pessoal está apoiando, que é para manter o projeto vivo. Então, agradecer você que está apoiando, vocês que estão apoiando aqui, muito obrigado. E o pessoal, algumas pessoas mandaram umas perguntas via áudio e eu vou colocar aqui para você e você responde. Pode ser? Vamos. Se não puder também, eu vou pôr do mesmo jeito. Sou Bruno, da cidade de Anápolis. Ou seja, mais um Bruno. A gente tem muitos Brunos em nossa volta. É Bruno, Bruna, dono do estúdio é Bruno. Inclusive, gostaria de agradecer também o Bemix de Sorocaba, o Brunão. Dá um grito aí, Brunão. Olá! Aí, ó, é isso aí, ó. É o nosso diretor. Eu esqueci de mandar isso no início. Voltando ao assunto aqui. Todas as informações estão na descrição do vídeo. Se for de Sorocaba, quer tocar num estúdio bacana, você vai vir aqui no Brunão. Fala que conhece eu, que você não vai ganhar desconto nenhum. Isso aí. Eu sou Bruno, da cidade de Anápolis, Tocantins. Eu queria saber do LP qual foi a maior raiva que ele já passou no Tibia. Acho que a maior foi quando meus próprios amigos me empurraram naquele corredor pra morrer, né? Ah, ó. Acho que foi. Um lugarzinho conhecido lá, né? Tinha acabado de upar, se eu não me engano, um level que eu nunca tinha chegado, né? Uhum. Vai atrás, vai blocando que nós vamos, em vez deles ir... Foi trairagem mesmo ali. Foi. Mas foi trairagem de mancada ou eles estavam armando mesmo pra você? Não, ali? Foi mancada. Burrice dos caras. Medo. Medo de morrer, de perder level. Mas juntou uma galera uma ali. Coisa que eu nunca tive. Juntou. Caramba. Sempre juntava, né? Sempre era... A bagunça era grande. Uhum. Mas aquele dia eu acho que passei bastante raiva, assim. E aí pra se vingar, você comprou o char dos caras? Comprou não, todos não. Que estavam na sala. Não. Fecha a portinha, printa, quero todos. Eu só comprei quando eu vim de Libera pra Ilera só. Nessa época não. Nessa época aí, pra você ter ideia, era tudo personagem, tudo level baixo. Era. Juntou ali uns 40 só pra dar combo. É, tudo ali dentro. Os que a gente tava indo atrás mesmo era 3 ou 4 level alto que chegou ali, eles deslogaram e logaram aquele monte de charzinho que tava ali dentro esperando pra dar combo. Caralho. Que eu acho que muitos até era do pessoal da minha guild, pessoal de Curitiba. Uhum. Se for pensar em Elera, sim, né? Agora em Libera eu passei muita raiva. Em Libera eu cheguei a chorar na frente do computador. Nossa, sério, chegou a esse nível? Quando eu joguei no Luke. Vai chorar por morrer? Não, por... de raiva, de nego, de tá caçando ali, juntar 10, 15 negros pra te matar, você tem que ir correndo pra PZ, porque não matava na época, né? Você era bem dentro do jogo mesmo, então. Tinha o H e eu pegava o H e ia me realando. Mesmo me trapando, eu conseguia empurrar os caras, sair e ir pra PZ. Porque eu também nunca fui de atacar de volta. O cara chegava me atacando e eu, meu, o que você tá querendo e tal? Aí ele começava a pegar meu loot, zoar, espalhar. Daí eu pegava e já saía que eu sabia que era treta. Daí vinha 10, 15 negros, eu ia só empurrando e ia pro DP. Dificilmente eles me matavam. E chegava lá, é tudo mexicano, tudo, os caras muito filho da puta. Ali eu passei raiva. Filha da puta. Ali eu passei raiva. Vamos para a próxima pergunta. Aqui é o Melk Caditos, mora em Ribeira do Pombal, da Bahia. E a pergunta é o seguinte, eu queria saber se o Lorde Paulistinha ainda tinha algum objetivo para ser
conquistado e depois que ele foi deletado, soube que não dava mais para conquistar aquele objetivo. Além de ser o top level, é claro. Não. Não, não tinha, tinha objetivo, nenhum objetivo? Não, porque eu achava, na época era muito difícil pegar leve. Na época era muito difícil. Eu tava quase 5 dias para pegar um leve. E eu sempre achei que eu nunca chegaria na porta 999. Uhum. Então eu não tinha objetivo de chegar nela, porque eu... Não achava, sonhava com ela. Não, achava impossível. Até quando eu fiquei sabendo que alguém chegou, eu falei, pô, chegaram nesse level? Né? Hoje em dia então, também, o meu objetivo, na realidade, foi ser top level, certo? E consegui ser e mantive por muito tempo. Não tinha objetivo além disso. Então você fez tudo o que você gostaria de fazer enquanto durou o personagem? Fiz, fiz sim. Vamos para a próxima pergunta. Como foi perder a conta quando o Tibia te deletou? Como foi? Um vídeo novo, peraí. Como foi perder a conta quando o Tibia te deletou? Você fez um churrasco, vamos festejar. Agora! Vou comprar caminhão. Você sabe que sempre que eu ficava nervoso, a minha própria esposa costuma dizer isso para os amigos e dar risada. É. Eu sempre que me acontecia alguma coisa errada, era churrasco. É? Era churrasco. Então você fez um churrasco quando foi deletado? Não, fiquei surpreso. Puts. Nesse caso eu não fiquei nervoso, fiquei surpreso. Falei, gente, estão deletando por que motivo? Você foi atrás, inclusive, né? Fui. Entrou com advogado, a porra toda. Porque, né, eu falei, não, deletar não, deixa, né, vamos parar ele, tudo bem, um dia, tipo hoje. Ô, e o Lorde Paulistinha, loga ele aí. Né? Ficar lá. Histórico. Né? Mas deletar eu não esperava, foi uma surpresa. O dia que baniram ele, que ele não foi deletado de imediato, né? Baniu, a hora que voltou, eu fui lá, transferi tudo pros personagens que eu tinha pra outra conta. Que se deletar não vai perder. Tinha muita grana na época, né? Assim, KK, muito item legalzinho. Aí eu transferi, falei, com certeza, baniu, vai deletar. E foi, deletou. Mas foi surpresa, não me senti surpresa. Se ele queria saber como foi, foi uma surpresa. Uma surpresa. Eu não esperava que acontecesse, até mesmo porque se era aceitável o bot, dava só um banimento. Pois hoje tem, o Tibia criou o próprio bot, o Tibia, né? Então, foi uma coisa que eles tiveram que fazer por mostrar a moral do Tibia e fez. E pra mim só foi uma surpresa, só. Não foi uma tristeza nem E nem festejou também. Não, nesse caso não festejei. Não. Inclusive, eu não sei se eu diria que é uma hipocrisia, porque 3 dos personagens que estão mais de level 1000, acontece a mesma coisa que você foi deletado. Você não foi deletado por bot, foi deletado por sharear a conta, por ter comprado a conta. 3 dos level 1000, que tem mais level 1000, é normal, foi isso. Comprado e charei a conta. Não, no Tibia sempre foi normal charei a conta, dar a conta um para outro, vender, usar bot, né? Foi um exemplo e só foi, não foi para ser seguido, foi um exemplo só na época e ficou naquilo. Aquele Kina forte de Elera que tinha lá, que depois foi para não PVP, Mauro Kilt, né? Só bot. Quantas vezes o pessoal, vão matar ele, eu tô querendo caçar, ele não me responde, eu tô mandando ele sair da cave. E eles lá batendo nele, e ele correndo caçando, e eles batendo nele. Aí os caras da guild me enchiam tanto saco. Meu, a regra não é se largar no bot, mata? Então vou matar. Putz, cara. Então todo mundo falar que eu que mandei matar porque ele tá me alcançando level. E não é por isso, ele não vai me alcançar. Ah, vou matar. Daí juntava 10, 15 negros lá, matava ele. Aquele foi e voltou não, um monte bot, de vez, hein? Bot de ir pra escola, de dormir e largar no bot. Esse dormia bem? Ou dormia tipo um pato, só com um lado, assim, o outro assim no computador? Não? O pessoal ficava a noite inteira, tô falando ele. Cuidando, né? O pessoal ficava a noite inteira batendo nele ali, pondo um char pra ficar batendo. Ah, ele fazia isso? Ele... Mas quando você largava de bote... Não, eu nunca larguei. Eu sempre fiquei na frente do computador. Ah, entendi. Eu nunca larguei. Você nunca foi dormir e largou lá? Não. Nem uma pestaninha? De maneira alguma. Nem uma mijadinha? Só foi eu gostava do jogo, eu gostava de jogar. Você largava de bot e ficava assistindo ainda. Porque cansava a mão mesmo. Quantas vezes eu parava de jogar no bot e ia jogar na mão? Mas é que cansava, você sabe, porra. Fica ali. Sim. 10, 12, 15 horas jogando. Na qualquer época, coisa, o H, 15 horas. Catalute e tal, né? Então cansava. O dia que eu conheci o bot, eu tava mais que level 300, que o Vitor levou lá em casa. Falei, putz, cara, vou descansar os dedos um pouco. Como é que funciona isso? Ele instalou, me ensinou. Né? Aí depois veio os amigos meus, o Jonathan. O Jonathan teve personagens muito fortes. O Jonathan ou o Tripida? O Tripida. Ele que programava o bot pra gente. Então eu sempre gostei de ficar atrás do computador ali, sempre gostei de ficar brincando. Tinha na época, gravava aqueles vídeos. TibiaCast ou TibiaCan? TibiaCan. TibiaCan.
Quantos vídeos eu gravei 2, 3, 4 horas caçando na mão? Ah, você usa bot? Eu uso. Mas você tá caçando no bot? Não, vamos gravar um vídeo caçando no bot, pô. Que graça que tem. Era na mão. Aqueles vídeos meus, era tudo na mão. Dava 2, 3 mil pessoas assistindo ali. E os caras postavam. Eu nunca postei um vídeo meu, do meu personagem, nada. O pessoal que postava. Tem aqui a última pergunta via áudio. Meu nome é Alessandro, sou de Perdizes, Minas Gerais. É de onde? Perdizes. Perdizes? É, eu gostaria de perguntar pro Floyd Paulistinha. O que ele mais sente falta no Tibia? Acho que Tubote. Não, brincadeira. Acho que as amizades. As amizades. Tinha muito, né? Tinha, pô. Isso é forte no jogo, muito, né? Muito, em muito qualquer amigo. Situação. Muito amigo, muita festa. Final de ano, férias de julho, férias de dezembro, janeiro. Ia tudo lá pra casa, uma bagunça do caramba. Até pra hotel ele tinha que mandar negro que não cabia em casa. Olha aí. Muita festa, muita essas amizade. Coisas não chamam a gente pra fazer essas coisas. E muitos eu tenho até hoje. Muita gente conversa até hoje. O Sky XT mandou mensagem pra mim antes de ontem. Vai fazer um bom tempo que eu não falo com ele. Ô, Carlos, perdi teu contato. Falei, mas eu não. Mandou mensagem, já tava na memória, né? Mesmo telefone. Tinha saído do país, depois voltou. Uns amigos aqui. Falei, fico contente, cara. Tá formado. O cara já profissional hoje. Falei, eu fico feliz de ver a molecada aí, que na época eu era velho já. E eles tudo moleque, né? Hoje eles são homens, hoje eu tô idoso. Tem um que tá preso. É mesmo? Tem um que tá preso, que se envolveu com droga, matou um cara na pracinha lá em Curitiba. Caralho. É, então, tem uns que a gente vê e fala, putz, né? Não. Mas ele, esse aí era bandido perigoso? Nada, se envolveu com droga, então tava com a firminha dedo, na praça. Não, só o Duque que enfiava só o dedo. É, não enfiavam, então tá o certo. O Duque era terrível. Amizade realmente é uma parte que fica muito forte no jogo, de anos. Você joga no servidor, faz muitos amigos, vai pra outro, faz amigo na RL, termina a amizade também. Tem muita coisa que acontece aí. Só que agora eu vou pedir pra a produção, eu tô falando bem hoje, viu? A dicção hoje tá calibrada aqui. É, aquela parte do pisca-pisca, porque a gente vai mudar de quadro agora. Vamos dar parada nas câmeras aí. Eu nem lembro qual é o nome do quadro. O quadro é... Carlos, agora a gente vai pra um quadro que é um quadro fenômeno aqui do canal. Nada a ver com o canal, porque isso aqui eu vou... Volta. Fenomenal. Porque eu vou, volta. Carlos, agora a gente vai pra puta que pariu. Carlos, agora a gente vai... Tá, deixa vermelho aí, velho. Marco, agora a gente... Carlos, agora a gente vai pra um quadro que... Puta merda, velho. Qual é... Tá acontecendo aí, velho? Tá com tique lá, ansioso que é o cara, né, velho? Eu tô mesmo, a posição que eu tô. Vai rapidão agora então. Carlos, agora a gente vai pra um quadro que é tenso aqui, que é o Responde ao Kita! Olha que maravilha. Isso aqui fica uma maravilha, né? Fica parecendo uma zona. Conhece zona, hein? Como assim? Não, mas ele anuncia, paga e É, mas como... Ajuda nós então, hein? Então, tem que apagar, apagar as duas brancas. A hora que eu anunciar, apaga as brancas. Isso aqui? Dá uma bica. No carro dela, aí tem um... Dá uma bica. Assim, ó. Pisca essa também? Não, só apaga. Vamos programar como que eu vou falar aqui?